Viu essa bomba aqui? Let's see. Dragon Ball Project Multi. Ah, isso aqui eu tô ligado. Isso aqui eu vi. Fiquei sabendo. Meu rap 90 minutos. Eu tô ligado, mano. Tô ligado. 1 hora e meia. Nossa. Mas que porra de música é essa, mano? Que porra de música é? Que merda de música é essa, cara? Porra de música é essa, cara? Puta que pariu, mano. Pô, custava colocar uma música decente, mano. Pô, os caras ficam, ah, eu orgulho o Saiyajin, esse povo é muito chato e enche muito o saco e parece velho, mas porra, como é que não reclama? Olha essa merda aqui, cara. Como é que não reclama, mano? Olha isso aqui, velho. Pelo amor de Deus, mano. Olha, pô, as fontes pulando, as fontezinhas tudo coloridinha aí. Puta que pariu, velho. Porra, mano. Meu Deus do céu. Não deixaram nem o corpo do mestre esfriar e fazem uma parada dessa aqui, mano. Pra mim isso é falta de respeito, cara. Pra mim isso é falta de respeito. Eu tô sendo chato mesmo. Tô sendo chato mesmo. Ah, não gostou da minha opinião? Pau no seu cu. Pelo amor de Deus, cara. E veja bem, eu tô reagindo aqui a essa merda, com certeza vai dar copyright. Vai dar copyright essa música merda aqui. A música é ruim, a música é péssima e ela dá um copyright. Mas porra, o trailer é do jogo, vai ficar falando só da música? Mano, eu preciso falar sobre isso que eu tô vendo aqui agora. Eu preciso falar sobre esse projeto aqui, esse arremedo de jogo aqui na minha frente, eu preciso falar. Jogo mobile, né, cara? O que esperar de um jogo mobile? Olha só, nunca mais na vida eu falo mal de Dragon Ball Legends. Nunca mais na minha vida. Nunca mais na minha vida eu falo mal de Dragon Ball Dokkan Battle. E isso aqui, isso. Sem comentários, cara. Sem comentários. Sem comentários.